Eu vou derrubar, mano. Eu quero que eu quebre o chão. É porque você não consegue, mano. Mano. Mano! Tá doido! Hoje eu deixo você me zoar, mano. Porque eu atrasei. Mano, eu gostei do seu boné, velho. Onde você comprou, mano? Eu achei no mar, mano. Você é assim com Deus, né, mano? O cara acha as coisas, velho. Que? Que horas que eu marquei contigo? Você marcou 9h30. 9h20, na verdade, né? 9h20? É, 9h20, 9h30, não? Foi antes ainda? 9h50. Desculpa, mano. Eu assumo a responsabilidade. Mas eu vou te contar por quê. Calma, eu vou te contar por quê. Fora das câmeras. Ó, tem um novo modo de dirigir aqui agora. É o modo RAM. Fala alguma palavra. Pelo menos três palavras que somente quem é do Sul sabe. Tá, vamos pesquisar. Não, eu sei uma. Bergamota. Sabe o que é? Fu? Fu? Não. Afu. Afu? Ah, não, eu sei porque você me explicou. Sabe, eu já expliquei isso pra vocês. Afu não é tipo muito, tipo de alguma coisa? Mentira, tá certo. Dei uma gaitada. Dei uma gaitada. Ah, tá, dei uma gaitada. Pensei que era uma palavra só. É, dei uma gaitada. Dei em cima? Não, ri demais. Nossa, não, não. Eu já ouvi minha filha. Eu até ia aqui, mas... Ah, não, essa aí é difícil, mano. Meu Deus, vocês têm outro vocabulário, velho. E brigadiano? Brigadiano? Brigadianão. Ah, brigadianão? Não, brigadiano. Brigadiano. Brigadiano é tipo... Sei lá, luta, mano. É dia 31 eu tenho uma coisa eu tenho certeza. Não tem nada a ver com briga, tá? É polícia militar. Nossa, mano. Polícia militar. Volta, tá fechado! Volta! Todo mundo vem pra fora. Vamos, tá aberto. Aí, galera, a gente agora tem uma boa notícia pra vocês. Tá fechado, a gente vai ter que voltar. Os caras correndo à toa, mano. 3, 2, 1, vai. Vai voltar, velho. Faz de novo, vai. 1, 2, 3. Ô Felipe, é pra você. Beleza. Não dá, velho. Ai, que agônia. Que o quê? Agônia. Agonia. Agônia é um jeito diferente de falar agonia. Você não sabia, não? É a questão única, tá? Agônia. Pesquisa, tem muita gente falando. Luíde, agônia ou agonia? Agonia. Agônia. Agonia. Até sua irmã fala agonia, mano. Não, eu falo agônia mesmo. Não, ela fala agônia, mas tá errado. Mas é zoando, é. Eu sei que não é agônia. Eu tava... Na minha boca. Sapinho. Sapinho. Uma de menina, ó. Sapinho, gente. Quem agora a gente vai descobrir quem tiver com um aqui também já sabe quem que você deu, né? Não, mas o que é isso mesmo? Não, eu acho que é só uma espinha mesmo que nasceu na boca. Eu acho que é um sapinho. Eu acho que é espinha mesmo. Vamos fingir que é espinha, por favor. Não, eu acho que é espinha. Tô indo agora ali no correio pra poder entregar, enviar uma carta pra uma instituição pra eu poder conseguir aplicar pra ganhar scholarship. Scholarship é tipo uma bolsa, tá ligado? E eles, no site estavam falando que é de $500. Então se eu for, tipo, se eu for selecionado, se eu passar, eu vou ganhar uma bolsa de $500, basicamente. Cara, isso é muita grana aqui na faculdade, na moral. E eu tô indo ali no correio agora. Eu acabei falando e não disse sobre o que era o USA, né? Na verdade, a gente tinha que escrever em um site aqui que eu encontrei na internet de uma instituição. E era pra eu escrever sobre Vikings. Eu tinha três opções. Ou eu podia contar um fato histórico de alguma coisa que os vikings fizeram, um ato deles. Ou eu poderia contar sobre a história de algum viking, tipo biografia, quem era ele, o que, que aquele cara fazia, por que ele se tornou viking e tudo mais. E o terceiro, eu não lembro qual é o terceiro, eu tenho que abrir aqui pra ver, calma aí. E o terceiro era pra escrever, ó, sobre uma criatura específica ou algum deus da mitologia, né, lá dos vikings. Tá, agora vamos voltar pro Lourenço do carro. Só que eu tive uma ajuda, então eu queria deixar os créditos no vídeo aqui também. O meu irmão, o Luigi, ele manja muito de vikings. Tipo, ele estuda sobre vikings, ele já leu vários artigos, ele já viu série, já viu filme, já viu muitas coisas de vikings. Então ele sabe muito. Então ele me ajudou e eu
paguei ele $15 pra poder me ajudar a fazer o essay. Então, eu tive que pagar ele, né? Moeda, Lorenzo! Tira a mão, põe aí! Tira a mão! $12.50, né? $15. 12, a gente combinou 12.50. $15. Tá, eu vou separar aqui o dinheiro pra você. Aqui a gente já tem $6, vamos dar tudo em moeda. Só que eu vou ficar andando com moeda, pra lá e pra cá. Você troca. Você vai no posto ali e troca, mano. Eu, hein, velho. Dinheiro é dinheiro, mano. Não discrimina não, velho. 7. Posso te dar metade depois da outra? Não, $15 agora. Ó, já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Faltam $2. Não, calma aí, deixa eu ver se essas de um centavo aqui dá pra você. Eu, hein, mano, você é mó... Você comprou $12.50, agora tá aumentando o preço, daqui a pouco vai falar que é 20. Eu vou... Toma todas as moedas logo, mano, era mais fácil você pegar tudo. Se você juntar essas de 5 aqui, você forma mais $1. Dá pra ver, tem umas 20 de 5 aí. Vai. Ei, come like corrupto, mano. Eu tive que pagar, né? E eu espero que dê certo. Eu espero que eu passe, que eles aprovem, que eu seja selecionado e que eu ganhe essa bolsa. Se acontecer, pode ter certeza que eu vou avisar vocês. Vocês vão ficar avisados de tudo, tá bom? De tudo. Eu vou explodir isso aqui. Agora, mano? Agora, mano. Eu preciso fazer um vídeo pro Instagram. Eu vou colocar aqui no vídeo, o vídeo do Instagram, aqui. Caraca, lembra a última vez que eu estourei isso aqui que não deu certo? É difícil, mano? Não, mano, é porque é um barulhão que faz, mano. Lembra aquela vez que a gente fez? Lembro, faz agora. E é o último que eu tenho. E eu vou ter que limpar tudo depois. Não foi. Caraca, mano, deu muita coisa, eu tô ficando nervoso, velho. Aí, celular. Perdi o tal? Eu acho que eu perdi o vídeo, mano. Era caiu o celular. Era pra um vídeo no Instagram. Por favor, mano, me ajuda a limpar aqui, velho. Caraca, olha o chão, mano. Tá doido, velho. Me ajuda aqui a limpar, na moral. Até na janela tem confete. Chegamos, mano. Você acha que a gente não te viu, né, garotão?